parte de volta ali da porta, à sua esquerda, no chão, temos uma ferramenta de ferro chamada de rapapé. Ela servia para as pessoas raparem mesmo os pés. Então, as pessoas que não tinham boas condições financeiras vinham a pé para a igreja. Já aquelas que tinham boas condições vinham de cavalo, charrete, carroça, então não sujavam os pés. Então, quando elas chegavam na porta da igreja, elas tinham que limpar os pés antes de entrar. E quem passava em volta sabia que aquela pessoa que estava usando a ferramenta era uma pessoa derrapada, que significa sem condições financeiras. Pequeno, mas todo o mel extraído é colocado aqui. E como o mel é uma substância densa, ele expulsa tudo que é mais leve que ele para cima. Aí em 24 horas você tem todo o cisco aqui boiando. Pedaços de pólen, pedaços de própolis, perna de abelha, cabeça de abelha, tudo que tem impureza vem para cima.